Nada na história é exatamente uma coincidência. Muitas vezes, eventos que parecem mero descuido trazem muita história por detrás. Um bom exemplo para tratar dessa questão na história é a entrada das teorias raciais ou do darwinismo racial no Brasil. Essas eram teorias que ficaram conhecidas por considerar que as raças eram fenômenos finais, essenciais. Por isso mesmo, eles imaginavam a humanidade como uma espécie de uma pirâmide social. No topo estariam homens, não mulheres, brancos e europeus. E na base, os africanos e os indígenas. Essas eram também teorias que acreditavam que a humanidade não teria partido de um só berço, de uma só origem, como propunha Darwin. Eles acreditavam que as raças eram tão distintas que elas teriam surgido em vários lugares do mundo. Para teóricos como Gobineau na França, Nina Rodrigues no Brasil, pior do que as raças puras era a mistura, a mestiçagem. Segundo eles, a mestiçagem levava à degeneração. E essa degeneração poderia ser apreendida a partir de estigmas. O que eram os estigmas? Eram estigmas sociais e estigmas biológicos. Os estigmas sociais eram loucura, epilepsia, e os estigmas biológicos seriam testa alongada, nariz de rapina e cor amorenada. Vocês vejam que não há coincidência nessa relação do que seriam os tais dos estigmas. Essas eram, sobretudo, teorias da diferença, que se opunham, no contexto de finais do século XIX e começos do XX, às teorias do liberalismo, que pressupunham que a igualdade era geral e para todos. Para vocês entenderem o impacto dessas teorias, há um pensador italiano que produziu uma ciência chamada antropologia criminal, que pretendia, portanto, prender o criminoso a partir de estigmas antes mesmo que ele quisesse ou concebesse o tal do crime. Esses modelos gerariam igualmente uma espécie de política social considerada eugenia. Eugenia, o termo quer dizer boa raça, e eram políticas que evitavam o casamento entre brancos e negros e, por outro lado, estimulavam os casamentos entre brancos. A eugenia criou, por outro lado, uma espécie de teoria, né? Uma teoria não muito científica, mas uma teoria do branqueamento. Essa teoria ficou tão famosa que em 1911, João Batista Lacerda, que então atuava como diretor do Museu Nacional, é convidado como representante brasileiro para participar do Congresso Universal das Raças, que se realizou em Londres em 1911. João Batista de Lacerda escreveu uma tese onde a ideia principal era que em um século, em três gerações, o Brasil seria branco. Para, de alguma maneira, confirmar a sua tese, ele incluiu uma pintura de um pintor de origem espanhola, mas que dava aula já na Academia de Belas Artes no Brasil, que se chama Brocós, que tem uma tela cujo nome é A Redenção de Kahn. Nessa tela, nós vemos do lado esquerdo uma avó, provavelmente, muito negra, que ergue as mãos como se estivesse ocorrendo uma espécie de um milagre. No seu lado oposto, do lado direito, nós vemos a figura de um homem branco, provavelmente um português, por causa das suas roupas, do chinelão. O homem branco dá as costas para sua casa, enquanto que a avó negra dá as costas para uma palmeira, como se existisse uma batalha entre a civilização e a barbárie. Por outro lado, o homem branco pisa num chão pavimentado e a avó negra está descalça e pisa num chão de terra. Ao centro, o que é mais chocante, nós vemos uma mãe com os seus traços, de alguma maneira, mais branqueados. Essa mãe tem seu dedo indicador apontando para a frente, como se ela mirasse o futuro. E no seu colo há um bebê branco, de olhos azuis e de cabelos quase que lisos, que segura uma laranja ao invés da maçã de Eva, numa referência à ideia de que ele estaria nos trópicos. Vejam que essa tela resumia as máximas de João Batista Lacerda. Em três gerações, o Brasil seria branco.
Se você acha que essa tese do branqueamento está perdida no século passado ou em séculos passados, eu queria que você desse uma olhada aqui na propaganda veiculada pelo MEC agora em junho de 2019. Teoricamente, temos a propaganda de uma instituição privada que poderia oferecer bolsas de 50% a 100% baseadas no Enem. Nós vemos uma moça negra, muito bonita, sorridente. A verdade mora, porém, nos detalhes. Uma das mãos dela é negra, a outra mão é branca. A mão negra aponta diretamente para a mão branca. Na mão branca, o que nós temos? Nós temos um diploma que representa o quê? Simboliza o quê? Uma pessoa que conseguiu terminar o ensino superior. Ora, o que diz essa propaganda? Que a pessoa entra negra numa faculdade de ensino superior e sai branca. Muitas vezes, estereótipos e preconceitos atuam de maneira pretensamente invisível. Isto é, mostram, mas também não mostram a sua realidade.